Olá, tudo bem? Hoje nós vamos falar da origem de John Johnson, também conhecido no Brasil como Ajax, o Marciano. Foi criado em 1955 na trama de origem de John Johnson, é o último descendente de uma raça marciana extinta, que foi transportada acidentalmente para a Terra. Aqui assumiu a identidade do detetive assassinado John Jones, fazendo tudo o que pôde para ajustar-se à vida terrestre. Porém, enquanto os outros heróis possuem apenas identidade secreta, o Caçador de Marte prefere usar seus poderes transmursos para manter inúmeras identidades terrestres. Ajax possui super força, velocidade e vigor sobre-humano, poderes telepáticos, pode ler mentes, capacidade de voar e é transmorfo, além de capaz de tornar-se invisível ou modificar a densidade de seu corpo. É membro fundador da Liga da Justiça, sendo o único membro presente em quase todas as encarnações da equipe. Nas histórias em quadrinhos também é possível vê-lo na série de TV em desenhos animados. Liga da Justiça Sem Limites. No original americano, seu nome é Martin Manhunter, Caçador de Marte. O nome Ajax foi dado pela editora brasileira Ebal, para poder caber dentro dos balões de diálogos, o formato adotado no Brasil. Apesar de transmorfo, sua aparência adotada como herói é próxima ao original marciano. Pele verde, lisa e sem pelos. Bom, se gostou do resumo da origem desse super-herói, dê aquele like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Até já!